compaixão pelo próximo. Aonde está o amor? Porque a Bíblia diz que a gente tem que amar o nosso próximo. Essa pandemia veio para unir famílias, essa pandemia veio para mostrar a realidade, para a gente ser humilde com cada um. E, infelizmente, o prefeito ou as pessoas maiores não teve essa compaixão. Vieram aqui e simplesmente falaram: pega seus documentos, pega seus pertences e sai. A partir de hoje a gente não vai ter o repasse deles, quer dizer, a gente tem que trilhar ali durante um mês. E o resto? O que a minha amiga, que é minha companheira, vai fazer com 3 filhos? Pagando aluguel, será que o dono da casa vai ser camarada e falar: não, minha filha, você fica aos 3 meses, 4 meses? Sim, de uma certa forma estamos indignados, nos sentindo traídos, porque o sustento, o nosso sustento vem daqui. Aqui tem mãe solteira, aqui tem mãe solteira, tem mulher, tem mãe e pai aqui, inclusive eu. Eu vivo há 2 anos, eu sou amigo de família em casa, tenho mais uma mãezinha aqui que ela cuida das crianças, temos mais de 37 anos que chegaram assim, em pouco tempo no Brasil e eles precisam de trabalho. Como é que eles se orgulham tanto do saneamento básico aqui em São Caetano e estão querendo fazer isso com a gente aqui dentro da cooperativa? Deu 30 dias para nós sair daqui, mas tá bom, a gente saindo daqui, mas que vai mais pra frente, o que vai acontecer com nós? Nós precisamos trabalhar, nem todo mundo tem como arrumar um emprego registrado. Eu mesmo, na minha posição, eu preciso desse emprego. Estou aqui há 3 meses. Necessito muito, tenho muitos problemas. Necessito. Estou aqui hoje porque eu preciso trabalhar. E não vou desistir dessa luta. Porque se a gente não lutar pelos nossos direitos, ninguém vai lutar por nós. Então o Movimento Nacional dos Catadores, ele está aí para lutar pelos direitos dos catadores, a lutar por políticas públicas, como eu já falei mais cedo para vocês. É isso que a gente faz. Quando vocês pediram socorro para mim, vocês não pediram para a Mônica, vocês pediram para o Movimento Nacional dos Catadores, que é o que representa essa bandeira aí hoje. Resumindo, vamos ter que ficar 24 horas por dia, porém intercalando as equipes. Então eu preciso saber quem eu posso contar. A partir do momento que levantar a mão, a gente precisa ter consciência que a gente tem, não vamos ficar todos nós 24 horas. Uma equipe de manhã, uma de tarde, à noite, alguém vai ter que estar pedindo hoje, um pouco à tarde, e eu preciso saber quantos estão comigo nessa, quantos vamos estar lutando durante esses 30 dias, quantos de nós vamos querer de fato lutar pelo contrato, não só com a nossa mão levantada, mas com o nosso trabalho, nos próximos 30 dias. Eu preciso saber quem está comigo. Então, o que você está começando? Levantar a mão aí. E é que a gente possa ser uma família. Além de gente que está só criando material, fazendo favor, não. A gente está aqui porque a gente precisa do dinheiro, a gente precisa ajudar o meio ambiente, ter uma conscientização melhor do mundo que a gente vive, e a gente está aqui para ajudar um ao outro. O que falta nas pessoas hoje em dia é essa conscientização de que a gente precisa se ajudar. Infelizmente, as pessoas veem como se as pessoas fossem degraus para subir e conquistar aquilo que elas querem, não. Quando a gente dá a mão e sobe a escada junto, é muito mais fácil do que você simplesmente puxar o tapete do outro e ele que se lasca pra lá. Não é assim. É todo mundo humano, todo mundo tá aqui pelo mesmo motivo. E a intenção de nos reunirmos aqui é exatamente essa, lutar a favor de uma solução, lutar contra aquela injustiça que tá se cumprindo a qualquer tempo. A gente quer uma satisfação, a gente quer uma resposta, e a gente não vai sair daqui quando a gente não vê uma resposta. E a gente vai lutar pelos nossos direitos. A gente somos humanos e cada um aqui estamos unidos para isso.